Se liga, o piloto foi buscar o pneu da HB20 que saiu voando no meio da curva. Pessoal lá, todo mundo zoando, gritando lá. Olha lá o piloto correndo atrás da roda que saiu voando da HB20. Tá engraçado essa corrida aqui da Copa HB20, hein? Os carros derrapam, bate, capota. Nossa HB20, Luca. HB20. É, a nossa HB20 assistindo a Copa HB20. Olha isso, o carro saiu pneu voando perto do nosso carro, hein? Olha lá, derrapando lá. Rapaziada, a gente tá vindo embora agora. Mas a gente assistiu hoje Super Truck, a gente assistiu NASCAR, e agora a gente tá aqui dentro do HB20 assistindo a Copa HB20, tudo no mesmo dia. Eita! Derrapou, quase bateu. We'll be right back.
É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Você curtiu, Luca, hoje? Sim. Muita corrida, né? Sim. Galera, top. Vocês viram, né? A gente viu de tudo hoje. Eu vou postar 3 vídeos aqui no YouTube. Um da NASCAR, um do Super Truck e outro da Copa HB20. Beleza? Então fica ligado, se inscreve e deixa seu like.